Vice-primeira-ministra no Ministra Solidariedade Social na Inclusão entrega facilidade para o oficial técnico o Sisupresião Hat e a Região Administrativa Especial Waiku Siambeno. Vice-primeira-ministra no Ministra Solidariedade Social na Inclusão, Armanda Berta dos Santos, sexta-feira na RTTN, facilidade hirak nebe entrega para o oficial técnico Husi Supresião Passabe, Nitibe, Oesi Lonopante Makassar, Macanesan Motorizada Hat, Computador no Máquina Impressor Hat. Armanda Berta firma, facilidade hirakni atu facilita oficial técnico sira atu halo serviço di aglutan ho di atende necessidade comunidade nian. Iha Fatin Hanesan, presidente e autoridade Raiwa, Arsenio Paissão Bano agradece ao governo central nebe apoio na facilidade ho de melhora serviço social nian iha wikusi. Tenho que ser problema que a simo facilidade, né? Usa facilidade no dia e usa para serviço estável. A minha agradece para a sua silêncio. A vice-primeira-ministra também apoia a Fova Raiwa. Entretanto, o oficial técnico na INHAT nebe destaca iha supresião hat iha wikusi durante o serviço sirahanesan. Fo assistência social para a população sirahanesan, subsídio idoso, no baema ho deficiência no selutan. Husi wikusi exídio no no oberta tele. Atu retang informação factuais no atuais, queta haluha, inscreva iha canal RTTL, hanehang butão notificação. Fo comentário no fahetutang ba media social siraseluk.